Eu matei o meu próprio irmão com as minhas mãos nuas, e o pior é que não sinto remorso algum, só uma frieza que me consome como o vinho do Douro no inverno. A minha mãe, aquela santa de fachada, implorou pela vida dele enquanto eu apertava o pescoço, mas eu só pensei no meu cão, no vinagre, que eles trancaram num canil como se fosse lixo. E se eu te disser que tudo começou com um jantar de família em Lisboa, onde o vinho tinto escorria como sangue e as mentiras se acumulavam como pratos sujos? Eu chamo-me João, tenho 38 anos, e vivo numa casa modesta no Bairro Alto, onde as ruas de calçada ecoam com fado à noite e o cheiro de pastéis de nata paira no ar como uma promessa quebrada. Lisboa é a minha âncora, com as suas 7 colinas que me fazem sentir pequeno, mas forte, ou pelo menos era assim antes de tudo desabar. O vinagre, o meu labrador de pelo negro e olhos castanhos que brilhavam como azeite virgem, era o único que me entendia de verdade. Ele veio para mim há 10 anos, resgatado de um abrigo em Sintra, magro e tremendo, mas com uma lealdade que nenhum humano jamais me deu. Eu trabalhava como mecânico numa oficina em Alcântara, consertando motores que rugiam como feras domesticadas, e o vinagre era o meu companheiro nas noites longas, deitado aos meus pés enquanto eu bebia uma cerveja Superboc e olhava para o Tejo pescando luzes. A minha família. Essa é uma ferida aberta, supurando desde a infância em que o meu pai, um pescador de Cascais que cheirava a sal e rancor, nos batia com o cinto por qualquer erro. Morreu há 5 anos de um infarte, bebendo gin barato no cais, e deixou-nos a todos com heranças invisíveis, dívidas, segredos e um ódio que fermentava como o vinho verde. A minha mãe, Maria, é uma viúva devota, com rosário no pescoço e uma língua afiada como faca de cozinha. Vive em Oeiras, numa casa geminada que cheira a bacalhau desidratado e rezas murmuradas. O meu irmão mais velho, António, 42 anos, é o sucesso da família, gerente de um banco encheado, casado com a Sofia, uma advogada fria como o mármore do Rossio, e pai de 2 miúdos que mal o conhecem. Eles sempre me viram como um fracassado, o solteiro sem filhos, o que não subiu na vida. Mas eu não ligava, até ao dia em que liguei. Tudo começou há 3 meses, num domingo de outono chuvoso. Eu tinha marcado um jantar em casa para celebrar o aniversário da mãe. Nada de extravagante, bifes de lombo grelhados na brasa, arroz de tomate e uma garrafa de vinho do Alentejo que eu guardava para ocasiões. O vinagre estava animado, abanando a cauda contra as pernas das calças de ganga poídas, farejando o ar com o focinho úmido. Liguei para a mãe de manhã, vem cedo, preciso de falar contigo sobre o pai. Ela resmungou algo sobre o trânsito na A5, mas prometeu chegar às 7. O António e a Sofia confirmaram por mensagem, com emojis de copos de vinho que me irritaram, como se a família fosse um clube de golfe em Cascais. Eu preparei a mesa na varanda, com vista para as luzes de Lisboa acenderem-se como estrelas artificiais. O ar estava fresco, carregado de umidade do rio, e o vinagre deitava-se no tapete de cortiça, os olhos fixos em mim como se soubesse que algo estava errado. Eu sentia-o no estômago, uma náusea que não era do vinho que provei cedo demais. Há anos que guardava um segredo, descobrira, através de papéis velhos do pai, que o António havia desviado dinheiro da herança, uns 50 mil euros que deviam ser partilhados entre nós. Ele comprara um carro novo, um Audi reluzente, enquanto eu lutava para pagar as contas da oficina. Mas eu queria confrontá-los calmamente, como um homem civilizado. Erro meu. A campainha tocou às 7h30, e eu abri a porta com um sorriso forçado. A mãe entrou primeiro, com o seu casaco de lã cinzento e um tabuleiro de bolos de arroz que cheirava a canela. Abraçou-me com braços ossudos, murmurando: meu filho, estás mais magro, come mais. Atrás dela, o António, alto e de fato escuro, com o cabelo grisalho penteado para trás como um tubarão de gravata. A Sofia seguia-o, os saltos batendo no chão de azulejos como tiros, e as crianças, o Tomás, de 8 anos, e a Inês, de 6, corriam para o vinagre, que os recebeu com lambidelas barulhentas. O jantar correu bem no início. Rimos de histórias antigas, o pai a cair do barco em Mafra, a mãe a queimar o cozido à portuguesa no Natal. O vinho fluía, tingindo as bochechas de vermelho, e o vinagre mendigava bocados de bifes debaixo da mesa. Mas eu sentia o momento aproximar-se, como uma onda no mar da Ericeira. Quando os pratos foram para a pia, eu peguei na garrafa e disse: mãe, António, preciso de falar de uma coisa séria. Sobre o pai e o dinheiro que ele deixou. O silêncio caiu como uma rede de pesca pesada. A mãe baixou os olhos para o rosário, torcendo-o entre os dedos calejados. O António limpou a boca com o guardanapo, devagar, e sorriu, aquele sorriso de banco, falso como notas contrafeitas. João, isso é conversa de bêbado. O pai não deixou nada que valha a pena remexer. A Sofia interveio, a voz cortante: estamos aqui para celebrar, não para cavar o passado. As crianças estão presentes. Mas eu insisti, tirando os papéis do bolso da camisa, extratos bancários amarelados, com o nome do António a transferir fundos para uma conta offshore em Espanha. 50 mil euros, irmão. Compraste o teu Audi com o nosso sangue.
Tomás parou de brincar com o vinagre, os olhos grandes fixos em mim. A Inês começou a choramingar. A mãe levantou-se, trêmula. João, para. Isso é mentira do diabo. O António explodiu então, a voz rouca como o motor de um carro avariado. Tu, o perdedor que conserta sucata, queres me acusar? Eu construí esta família enquanto tu bebias com o teu cão imundo. Ele apontou para o vinagre, que se encolhera no canto, o rabo entre as pernas. A Sofia puxou as crianças para si, sussurrando: não olhem, meninos. Mas o pior veio a seguir. O António, cego de raiva, agarrou o colar do vinagre e arrastou-o para a porta. Este bicho fede a urina e miséria. Vou levá-lo para um canil, onde ele pertence, como tu. Eu congelei por um segundo, o coração a martelar como um pistão. O vinagre uivou, as unhas arranhando o chão de madeira. A mãe gritou: António, para, mas não fez nada, só ficou ali, as mãos na boca, os olhos cheios de lágrimas falsas. Eu avancei, mas o António já estava na rua, enfiando o cão no porta-bagagem do Audi como se fosse bagagem. Amanhã levo para o canil municipal em Loures. Pensa nisso enquanto lavas os pratos, irmãozinho. Eles foram-se embora naquela noite, o carro a rugir pela rua íngreme do Bairro Alto, deixando-me com o eco dos uivos do vinagre na cabeça. A casa pareceu vazia, os azulejos frios sob os pés descalços. Eu sentei-me na varanda, bebendo o resto do vinho direto da garrafa, e jurei, eles pagariam. Não com palavras, mas com o mesmo veneno que me injetaram. O ódio cresceu devagar, como musgo nas paredes antigas de Lisboa, infiltrando-se nos meus sonhos onde via o pai a rir do além. No dia seguinte, liguei para o canil em Loures. O meu cão foi levado pelo meu irmão. O vinagre, labrador preto. A voz do outro lado, uma mulher cansada chamada Ana, confirmou: sim, chegou esta manhã. Está agitado, mas vivo. Pode vir buscá-lo por 50 euros de taxas. Alívio misturado com fúria, ele ainda respirava. Mas quando cheguei lá, o canil era um inferno de latidos e cheiro a desespero, gaiolas de cimento sujo, cães sarnentos a rosnar uns para os outros. O vinagre estava no fundo, encolhido num canto, os olhos opacos como o céu de novembro. Paguei, assinei papéis com mãos trêmulas, e levei para casa num táxi, o focinho dele no meu colo, quente e úmido. Em casa, dei-lhe um banho com sabão de alfazema, escovando-o pelo até brilhar, e jurei que ninguém mais o tocaria. Mas o dano estava feito, o vinagre tremia com trovões que não existiam, e eu via o rosto do António nos espelhos rachados. Liguei para a mãe: onde está o meu irmão? Quero falar com ele. Ela gaguejou: João, esquece isso. Foi um erro de álcool. Vai jantar amanhã, como família. Família. A palavra queimava como pimenta malagueta na ferida. Eu não fui ao jantar. Em vez disso, comecei a planear. Sou mecânico, afinal, sei como desmontar coisas, peça por peça, até nada restar. Pesquisei online, no meu telemóvel gasto, sobre fraudes bancárias, sobre como um gerente pode cair se os superiores souberem de transferências ilícitas. Descobri fóruns em português, cheios de histórias de irmãos traídos em Porto e Coimbra, e um contacto, um hacker freelance em Setúbal, que cobrava 200 euros por acesso a dados. Marquei um encontro num café em Belém, perto dos pastéis famosos, onde o cheiro doce contrastava com a amargura no meu peito. O hacker, um tipo magro chamado Rui, de 30 anos com tatuagens de circuitos no braço, ouviu-me enquanto bebia um galão. Queres o historial bancário completo do teu irmão? Fácil. Mas 300 euros, e sem perguntas. Paguei em numerário, notas amassadas da minha poupança para o vinagre envelhecer. 2 dias depois, recebi um pendrive por correio, ficheiros PDF com transferências, e-mails falsos para clientes, até fotos de festas em casamentos alheios onde o António bebia champanhe pago com o nosso suor. Eu não dormia. O vinagre sentia-o, deitando a cabeça no meu joelho enquanto eu lia à luz da secretária. O ódio era uma lâmpada que não se apagava, iluminando cantos escuros da minha mente, memórias do pai a bater no António por roubar maçãs, e ele a culpar-me a mim, da mãe a favoritar o filho bem-sucedido nas festas de Natal em Oeiras. Eles invadiram a minha casa não só fisicamente, arrastando o cão pela escada, mas a minha sanidade, pisando o que restava de confiança. Uma semana depois, enviei os ficheiros anonimamente para o banco do António, um e-mail de um servidor fantasma, com assunto fraude interna, provas irrefutáveis. Nada dramático, só fatos crus como o sol de agosto em Évora. Esperei, fumando cigarros partagas na varanda, vendo o Tejo levar segredos para o mar. O telefone tocou na sexta-feira à noite, era a Sofia, a voz histérica. João, o que raio fizeste? O António foi suspenso. A polícia está envolvida. Eu ri, um riso seco como o pão alentejano. Eu?
Só devolvi o que era meu. Ela praguejou em termos que uma advogada não devia usar, chamou-me de irmão doente, e desligou. O vinagre latiu, como se aprovasse. Mas o António não parou aí. No sábado de manhã, ouvi batidas na porta, fortes, como punhos de bêbado. Abri, e lá estava ele, olhos engestados, barba por fazer, o fato amarrotado. Tu FDP, destruíste tudo. A minha carreira, a família. Ele empurrou-me contra a parede, o quadro da mãe a cair e partir-se no chão. O vinagre rosnou do sofá, pelo eriçado. Eu empurrei de volta, sentindo o cheiro de uísque no hálito. Sai da minha casa, como fizeste com o meu cão. Ele riu, maníaco, o teu cão. Eu devia tê-lo envenenado. E tu, vais pagar, vou contar à mãe que és um psicopata, que mataste o pai no coração dele com as tuas queixas. Ele saiu, batendo a porta, e eu travei-a com a cadeira. O coração batia descompassado, o suor frio como um nevoeiro de Sintra. Liguei para a mãe, mas ela não atendeu, só uma mensagem: deixa-nos em paz, João. És uma vergonha. Vergonha. A palavra ecoou, misturando-se com os latidos distantes de Lisboa. Eu sabia que não bastava o banco. Precisava de mais, algo pessoal, que doesse como a traição. Lembrei-me da Sofia, da sua obsessão por status, as redes sociais cheias de viagens a Paris e jantares no bairro Alto Social Club. Pesquisei o histórico dela, usando o mesmo Rui, e-mails com um amante, um colega de tribunal em Coimbra, fotos íntimas que ela mandara por engano. Não era bonito, mas o ódio não é. Enviei para o marido dela, anonimamente, claro, com um bilhete, pergunta-lhe sobre o Pedro de Coimbra. O caos rebentou na segunda-feira. A Sofia ligou-me aos gritos: monstro. Destróiste o meu casamento. O António ao fundo, berrando ameaças de processo. A mãe, num voicemail trêmulo: João, como pudeste? Somos sangue do mesmo sangue. Sangue. Sim, e o sangue grita por justiça. Mas o ápice veio 2 semanas depois, num encontro forçado. A mãe marcou um diálogo familiar, num restaurante em Alfama, com azulejos azuis e cheiro a cataplana de marisco. Eu fui, o vinagre no banco de trás do meu velho Fiat, preso por um cinto especial. Fica quieto, amigo, sussurrei, afagando as orelhas dele. O restaurante era íntimo, mesas de madeira polida, velas tremulando como almas penadas. Eles estavam lá, a mãe pálida como queijo fresco, o António com olheiras profundas, a Sofia ausente, em Coimbra, resolvendo coisas, disse ele, sarcástico. Sentei-me, pedi uma dose de medronho para acalmar os nervos. O vinagre esperava no carro, vigiado por um amigo da oficina. A conversa começou civilizada. João, perdoa-nos o erro com o cão, disse a mãe, as mãos entrelaçadas. Mas o António interrompeu: erro. Ele merece o inferno por o que fez. Perdi o emprego, a Sofia pediu divórcio. Eu sorri, devagar, e o dinheiro do pai? Isso foi erro também. Ele bangou o punho na mesa, os talheres tilintando. Tu és louco. Vou-te processar, vou-te tirar tudo, até esse cão miserável. Foi aí que algo estalou dentro de mim, como um osso a partir. Levantei-me, a cadeira arranhando o chão de pedra. Sai da minha vida, como eu saí da tua. Mas ele não saiu, seguiu-me à saída, aos berros, chamando os clientes de testemunhas da loucura do meu irmão. Na rua, estreita e empedrada, ele agarrou-me pelo braço, torcendo: vou-te bater até sangares, como o pai nos batia. Eu vi vermelho, o mesmo vermelho do vinho derramado no jantar. O vinagre latiu do carro, furioso. Com um soco no estômago dele, fiz-o dobrar-se, e depois, Deus me perdoe ou não, as minhas mãos no pescoço, apertando, sentindo a traqueia ceder como tubagem velha. Ele gorgolejou, os olhos esbugalhados, suplicando sem palavras. A mãe gritou da porta do restaurante: João, para. É o teu irmão. Mas eu não parei. O ódio era uma maré alta, varrendo tudo, as traições, o cão arrastado, a casa invadida na alma. Quando soltei, ele caiu inerte na calçada, o sangue escorrendo da boca como vinho tinto. A mãe ajoelhou-se ao lado dele, uivando como o fado mais triste de Amália. Eu voltei ao carro, o vinagre lambendo uma mão ensanguentada, e parti pela rua acima, o Tejo brilhando ao fundo como se nada tivesse acontecido. A polícia veio horas depois, mas eu já estava longe, fugido para uma casa de amigos em Trás-os-Montes, onde as vinhas se estendem como veias abertas. O vinagre corre livre agora, perseguindo coelhos nos campos. A mãe enterrou o filho em Cascais, ao lado do pai, e manda-me cartas que não leio, cheias de maldições e rezas. A Sofia vive sozinha em Coimbra, bebendo vinho sozinha. E eu
Sinto a frieza, sim, mas também uma paz estranha, como o silêncio após a tempestade no Atlântico. Matei o monstro que eles criaram em mim, e o vinagre é a minha redenção. Lisboa fica para trás, mas leva-a no sangue, quente, português, implacável. Eu acordo com o sol filtrando pelas persianas de madeira velha, o cheiro de terra molhada e ervas silvestres invadindo o quarto. Estamos em Mursa, no coração do Douro, onde as vinhas se agarram às encostas como dedos ossudos, e o rio serpenteia preguiçoso, carregando segredos para o mar. O vinagre ronca ao pé da cama, o peito subindo e descendo em ritmo calmo, e por um momento, esqueço o sangue nas minhas mãos. Mas só por um momento. O telemóvel vibra na mesa de cabeceira, um número desconhecido, provavelmente a polícia. Não atendo. Em vez disso, levanto-me, os ossos doendo como se eu tivesse 60 anos, e vou à cozinha preparar café forte, preto como a noite em que tudo acabou. O meu amigo, o Manuel, um viticultor de 50 anos com mãos calejadas de podar uvas, deixou uma casa vazia enquanto ele está em Vila Real no mercado. Fica quando quiseres, João. O Douro cura feridas que Lisboa abre, disse ele, batendo-me nas costas com uma palmada que doeu mais do que consolou. Eu assenti, mas sei que não há cura, só cicatrizes que coçam quando chove. Enquanto o café ferve na moca italiana, penso na mãe. Ela deve estar em Oeiras agora, a casa silenciosa sem o riso falso do António, o rosário a girar mais rápido nas mãos trêmulas. Será que ela me odeia? Ou parte dela entende, lá no fundo, onde o rancor do pai ainda fermenta? Eu saio para o terraço, uma varanda de pedra com vista para os chocalcos verdejantes, e acendo um cigarro. O ar é puro aqui, sem o smog do Tejo, mas o peso no peito é o mesmo. Lembro-me da infância, verões em Cascais, o pai a lançar a rede no mar, o António e eu a correr pela areia, inseparáveis. Onde foi que tudo azedou? No dia em que o pai descobriu o roubo das maçãs, eu levei a culpa, apanhei a surra, e o António jurou lealdade eterna, uma mentira que durou até ao dinheiro da herança. O vinagre junta-se a mim, o focinho empurrando a minha perna, e eu afago, sentindo-o pelo macio como um bálsamo. Tu salvaste-me, pá, murmuro. Ele abana a cauda, ignorante do caos que causamos. O dia passa devagar. Ajudo nas vinhas, podar ramos secos, o sol a queimar a nuca, o suor misturando-se com a terra vermelha. O trabalho manual acalma a mente, cada corte da tesoura uma libertação. Mas à tarde, quando o Manuel volta com um cesto de uvas Toriga Nacional, ele traz notícias. Ouvi na rádio, homicídio em Alfama. Irmão mata irmão num restaurante. A família é de Lisboa, Banco Central envolvido em escândalo. Ele olha para mim, os olhos castanhos enrugados pelo tempo. És tu, não é? Eu assinto, devagar, e conto tudo, o cão, a invasão, o pescoço a ceder sob os dedos. Ele ouve em silêncio, bebendo vinho de uma caneca lascada, e no fim, suspira, sangue de leão não mente. Mas a lei vem, João. Tens de decidir. Decidir. A palavra para como névoa matinal. Fico acordado até tarde, o vinagre deitado aos pés, e traço planos na cabeça. Não fugir para sempre, isso é para covardes como o António, escondendo dinheiro em Espanha. Não, eu voltaria a Lisboa, enfrentaria o tribunal, mas primeiro, acertaria contas pendentes. A mãe. Ela era o elo fraco, a que assistiu ao arrastar do vinagre sem mover um dedo. Mandaria uma carta, não de ódio, mas de verdade nua, os papéis do pai, as mentiras que ela contou para proteger o filho perfeito. E a Sofia? Ela merecia saber que o divórcio era só o começo, eu tinha mais fotos, mais e-mails, o suficiente para manchar a carreira dela em Coimbra. No dia seguinte, deixo a vila com o Fiat, o vinagre no banco do passageiro, a língua de fora como uma bandeira branca. Compro selos no correio, um bloco de papel pautado, e escrevo à mão, a caneta a sangrar tinta preta. Mãe, lembras-te do dia em que o pai nos deixou? Tu disseste que era igual para todos, mas o António levou o que era nosso. Eu só devolvi a dor. O vinagre perdoa, eu, não tanto. Envio os papéis fotocopiados, selados com cera derretida de uma vela, um toque dramático, como nos romances de Eça de Queiroz que lia na juventude. De regresso, paro no mirador do Douro, onde o rio se curva como uma serpente dourada ao pôr do sol. O vinagre corre pela relva, perseguindo borboletas, e eu penso na vingança como um vinho envelhecido, amargo no início, mas com um final encorpado. O telemóvel toca de novo, desta vez, a Sofia. Atendo, a voz dela um chicote, assassino. A polícia tem a tua descrição. A minha vida está destruída por tua causa. Eu rio, baixo, destruição. Pergunta ao teu Pedro como ele se sente com as fotos que enviei ao escritório dele. Silêncio, depois um soluço, tu és o diabo, João. O António morreu a odiar-te.
bom, digo, e desligo, o coração leve como pluma. Os dias em Mursa tornam-se rotina, vinhas de manhã, cesta à sombra de uma sobreira, noites com Manuel a contar histórias de vendanges passadas, quando o vinho corria como rio. Mas o passado infiltra-se, sonhos onde o António se levanta da sepultura em Cascais, o pescoço roxo, a sussurrar, irmão, porquê? Acordo suado, o vinagre a lamber o rosto, e saio para caminhar nas encostas, o vento carregando o aroma de sândalo e terra. Uma semana depois, uma carta chega, da mãe, envelope amarrotado como a sua alma. João, o diabo entrou em ti. Teu pai auria de vergonha. Mas eu perdoo, vem à missa em Oeiras, limpa a alma. Perdoar. A palavra é uma faca torcida. Responde com outra carta, perdão é para santos, mãe. Eu sou só o filho que amaste menos. Envio, e sinto o ódio amainar um pouco, como maré baixa. Mas a lei aproxima-se. O Manuel avisa, carro da PJ visto em Vila Real, vêm pelo homicídio. Decido partir, não fugir, mas reposicionar. Levo o vinagre para o sul, para o Alentejo, onde os campos vastos engolem segredios. Conduzo de noite, as estradas vazias como veias esvaziadas, o rádio a tocar fado de Marisa, voz rouca de perda. Chegamos a Évora ao amanhecer, o templo romano brilhando como relíquia, e alugo um quarto numa quinta isolada, com oliveiras centenárias e o cheiro de cortiça fresca. Aqui, o plano solidifica. Contacto o Rui de novo, o Écar, preciso de identidades falsas, passaportes para mim e o cão. Ele ri, estás louco, mas é 1000 euros. Para a Espanha? Não, fico em Portugal. Mas invisível. Pago, e espero. Enquanto isso, cuido do vinagre, passeios pelos montados, onde javalis grunhem ao longe, e ele corre livre, o pelo negro contrastando com o dourado da erva. A mãe liga uma noite, voz fraca como folhas secas, João, onde estás? A polícia revistou a casa. Dizem que mataste por vingança. Eu falo pela primeira vez, mãe, eles invadiram a minha vida primeiro. O cão era tudo o que tinha. Ela chora, vem para casa, filho. Eu protejo-te. Proteção. Tarde demais. Desligo, e o vinagre uiva para a lua alentejana, um lamento que ecoa o meu. Dias viram semanas. O passaporte chega por correio, em nome de José Silva, com foto minha de barba crescida. O vinagre tem uma coleira nova, com teco falso. Partimos para o Algarve, onde o mar é azul como safira e as falésias escondem grutas. Alugo uma casa em Lagos, perto da Praia do Camilo, onde as escadas de madeira levam a areias escondidas. Aqui, vivo como turista, peixe grelhado no mercado, cerveja Sagres ao pôr do sol, o vinagre a nadar nas ondas frias. Mas o passado persegue, como gaivota atrás de migalhas. Sonhos com o António, ele a arrastar o cão, a mãe a assistir impassível. Acordo com o coração acelerado, e começo a escrever, um diário, páginas rasgadas de um caderno, para exorcizar. A vingança é um vinho azedo, bebemos para esquecer, mas só nos embriaga mais. O vinagre lê por cima do ombro, o focinho quente. Uma manhã, na praia, encontro um grupo de expats britânicos, rindo alto com chouriço e vinho. Um deles, um reformado chamado Peter, nota o vinagre, bela cadela. O que te traz a Portugal? Eu minto, férias. Lisboa era sufocante. Ele assente, e conta histórias de divórcios amargos, traições familiares. A família é o maior veneno, mate. Concordo, e pela primeira vez, sinto solidão partilhada. Mas a PJ aproxima-se. Ouço no rádio local, suspeito de homicídio em fuga, labrador preto como pista. O vinagre é famoso agora, o cão da vingança. Decido mover-me de novo, para o interior, Monsanto, a aldeia mais portuguesa, com casas de granito e silêncios eternos. Chegamos ao crepúsculo, o carro tossindo na estrada poeirenta. A casa é uma ruína restaurada, com lareira de pedra e vista para vales infinitos. Aqui, o tempo para leite de cabra fresco, pão de centeio, o vinagre a caçar lagartixas nas paredes. Escrevo mais, páginas que um dia publicarei, a história verdadeira, sem filtros, para que saibam que a dor não perdoa. A mãe envia outra carta, via correio rural, encontrei os papéis do pai. Tinhas razão. Volta, João. Sem ele, sou nada. Lágrimas mancham o papel. Penso em ir, em ajoelhar-me na igreja de Oeiras, mas o ódio é raiz profunda, como sobreiro alentejano. Em vez disso, respondo, o nada é liberdade, mãe. Vive a. O inverno aproxima-se, nevando leve nas serras, e eu preparo-me para o confronto final. A PJ virá, mas eu estarei pronto, não com violência, mas com verdade.
o vinagre e eu, contra o mundo que nos traiu. Portugal é vasta, e a vingança, eterna. O vento de Monsanto uiva como lobos nas noites de dezembro, infiltrando-se pelas frestas das paredes de granito, e eu acordo com o frio nos ossos, o vinagre enroscado nos cobertores como uma sombra viva. A aldeia é um museu ao ar livre, casas construídas com pedras e sobreiros, ruas que serpenteiam como veias antigas, e um silêncio que amplifica os pensamentos. Aqui, longe do bulício de Lisboa, sinto-me um fantasma, o irmão assassino, o filho renegado, o homem que escolheu o cão sobre o sangue. Mas o fantasma tem fome, e a fome clama por resolução. De manhã, desço à taberna central, uma pocilga de madeira com cheiro a enchidos defumados e vinho tinto de garrafão. O dono, o Zé, um velho de 70 anos com bigode branco como algodão, serve-me um copo de pinga e pão com queijo de ovelha. Estrangeiro, hein? O cão é bonito, mas olha-te nos olhos, carregas o peso do mundo. Eu sorrio, pagando com notas pequenas, só férias, Zé. O peso é do vinho de ontem. Ele ri, rouco, e conta histórias de contrabandistas na fronteira com Espanha, de famílias que se matam por terras. Sangue é mais fino que água, mas mais fácil de derramar, diz, e eu assinto, sentindo a verdade como um murro. Volto à casa, o sol fraco de inverno a derreter geada nas oliveiras, e verifico o telemóvel, sinal fraco, mas mensagens acumulam, a mãe implorando, volta antes que te apanhem, a Sofia ameaçando, vou testemunhar tudo no tribunal. Ignoro-as, e ligo para o Rui, novidades na PJ. Ele responde, voz sussurrada como em confessionário, tem a tua foto nos jornais, mas pistas falsas levam a Setúbal. Tens tempo? Uma semana, talvez. Desligo, grato, e saio com o vinagre para a serra, onde pinheiros altos sussurram segredos ao vento. Caminhamos horas, o cão à frente, farejando trilhos de javalis, e eu penso na estrutura da minha vingança, não um castelo de cartas, mas uma vinheta envelhecida, camada por camada. O banco do António foi o primeiro gol, amargo, o divórcio da Sofia, o segundo, encorpado, a morte, o clímax, mas não o fim. A mãe é o resíduo, o sedimento que precisa de assentar. Decido visitá-la, não para perdoar, mas para confrontar, para que ela veja o monstro que ajudou a criar. Planeio a viagem, de noite, pelo IP3, evitando portagens. O Fiat engole quilómetros, faróis cortando a escuridão como facas, o vinagre dormindo no banco. Chego a Oeiras ao amanhecer, o mar de Cascais cinzento como o meu humor, e parqueio numa rua lateral, longe da casa geminada. Observo de binóculos, hábito de mecânico, ajustando peças invisíveis, a mãe sai para a missa, o casaco cinzento mais largo nos ombros caídos, o rosário balançando como pêndulo de relógio quebrado. Espero até ela voltar, o sino da igreja a ecoar como lamento, e bato à porta ao meio-dia. Ela abre, olhos arregalados como ovos cozidos, e recua um passo, João. Meu Deus, és tu. Eu entro sem convite, o cheiro de bacalhau e cera de igreja sufocando-me. O vinagre fica no carro, vigiando. Mãe, precisamos de falar. De verdade. Ela senta-se na cozinha, mãos trêmulas na mesa de fórmica, e eu fico de pé, como acusador em tribunal de aldeia. Começa pelo pai, digo. As mentiras sobre o dinheiro, tu sabias. Ela baixa a cabeça, lágrimas pingando no tabuleiro de bordados inacabados. Sabia, sim. O António era o forte, tu o sonhador. Pensei que o protegia para todos. Proteção. A palavra é veneno. E o vinagre? Visto-o arrastarem como lixo, e ficaste quieta. Ela soluça, medo, filho. Medo de perder outro. Perder. Como se eu não fosse perda suficiente. Eu mostro-lhe as cartas antigas, papéis amarelados com a caligrafia do pai, partilha igual, ou amaldiço-vos. Ela lê, os lábios movendo-se em silêncio, e no fim, estende a mão, perdoa-me, João. Eu errei. Toquei-lhe os dedos, frios como mármore, e sinto o ódio rachar, como gelo no Douro. Perdão é teu, mãe. Mas o sangue do António está nas tuas mãos também. Saio, deixando-a chorando, e volto ao carro, o vinagre a lamber-me o rosto salgado. A viagem de regresso é um borrão de autoestrada e cafés de beira, o rádio a tocar morna de Amália, voz que corta a alma. Chego a Monsanto exausto, mas limpo, o confronto foi catarse, como vinho vomitado após bebedeira. O Zé na taberna nota, voltaste mais leve, estrangeiro. O cão sorri. Rio, e bebo com ele, contando meias verdades sobre problemas familiares em Lisboa. Dias passam em rotina, ajudar o Zé a reparar o telhado da taberna, martelo batendo como coração, o vinagre a caçar ratos nos celeiros. Mas a PJ fecha o cerco, um vizinho traiçoeiro vende a pista, e helicópteros zumbem ao longe. Decido mover-me para a fronteira, para Badajoz em Espanha, onde o Rui tem contactos.
Mas antes, uma paragem em Évora, para visitar o osso dos santos na capela, ironia, rezar pelo assassino. Em Évora, a cidade de mármore branco brilha sob o sol de inverno, e eu entro na igreja dos ossos, caveiras empilhadas como aviso. O vinagre espera fora, amarrado a uma oliveira, e eu ajoelho-me perante os ossos, murmurando: Pai, se me ouves, sabe que fiz justiça. Uma freira idosa passa, olha-me com olhos sábios: a justiça de Deus é lenta, filho. A tua é fogo. Assinto, e saio, o peso aliviado um pouco. Cruzamos a fronteira à noite, o Guadiana negro como tinta, e entramos em Espanha, terra de touros e vinhos espanhóis, mas o coração ainda português. Alugo um apartamento em Badajoz, modesto, com varanda para o rio, e começo uma vida nova. Trabalho como mecânico numa garagem local, consertando caminhões que cheiram a diesel e saudades. O vinagre adapta-se, correndo nos parques, mas uiva para a lua, chamando Lisboa. A mãe escreve: volta, a polícia desistiu um pouco. Testemunhei, disse que foi acidente. Acidente. A mentira dela, agora para salvar-me. Sinto amor misturado com nojo, e respondo: fica bem, mãe. O vinagre manda lambidelas. A Sofia. Silêncio, o divórcio consumado, carreira em ruínas. Meses viram estação, primavera a florir nas margens do rio, e eu penso no regresso. A vingança completou o ciclo, o irmão morto, a mãe quebrada, a cunhada exilada. Mas o vazio permanece, como garrafa esvaziada. O vinagre e eu caminhamos pelo rio, o sol espanhol quente na pele, e eu sei, Portugal chama, com as suas colinas e pecados. Voltaremos, não como fugitivos, mas como sobreviventes. Uma noite, o Rui liga: podes voltar. O caso arrefeceu, falta de provas. O coração acelera. Partimos ao amanhecer, cruzando de novo Guadiana, para casa. O cheiro de sal e sardinha grelhada atinge-me como um murro nostálgico quando entro em Lisboa pela ponte 25 de Abril, o Tejo brilhando ao entardecer como lâmina afiada. O vinagre abana a cauda contra o vidro, farejando o ar familiar, e eu sinto um aperto no peito, mistura de alívio e terror, como mergulhar no Atlântico gelado em Carcavelos. Volto não para me render, mas para reclamar o que resta, a casa no bairro alto, vazia de fantasmas, e uma vida reconstruída das cinzas da família. Estaciono o Fiat numa rua lateral, o motor tossindo um último suspiro, e subo as escadas de calçada com o cão ao lado, as patas batendo ritmadas. A porta da casa arranja ao abrir, poeira dançando na luz fraca do hall, e entro num museu de memórias, a mesa da varanda ainda com marcas de copos, o quadro da mãe partido no chão como símbolo. Limpo devagar, varrendo cacos com vassoura velha, o vinagre a cheirar cantos esquecidos. Casa, pá. Estamos em casa. A oficina em Alcântara liga-me no dia seguinte: João, onde andaste? Clientes perguntam por ti. O patrão, o Sr. Mendes, voz rouca de cigarros, não pergunta pelo escândalo. Em Portugal, escândalos envelhecem como queijo, e o meu tornou-se fofoca de café. Volto amanhã, digo, e desligo, sentindo raízes a brotar de novo. Mas a cidade mudou, ou eu mudei. Caminho pelo Chiado, onde o António outrora reinava, e vejo o banco com placa, fechado por investigação. Passo pelo Rocio, estátuas impassíveis julgando-me em silêncio, e entro num quiosque por jornais velhos, a minha cara na secção de crónica negra: irmão vingador, justiça ou loucura? Rio, pagando com moedas soltas, e guardo para o fogo da lareira que não tenho. A mãe contacta por carta, envelope perfumado de lavanda: estou sozinha em Oeiras. Vem ao domingo de Páscoa, traz o cão. Perdoei tudo. Páscoa, ressurreição. Ironia. Respondo por telefone, voz firme: vou, mãe. Mas sem mentiras. Ela chora, aliviada: sem mentiras, filho. Só amor. O trabalho recomeça, motores a rugir na oficina, óleo negro nas mãos, o cheiro de borracha queimada como bálsamo. Os colegas evitam o tema, mas o Zé, um soldador de 40 anos com tatuagem de dragão, puxa-me para o canto: ouvi o que fizeste. O cabrão mereceu, o meu irmão roubou uma herança em Setúbal. Partilhamos cervejas após o turno, histórias de traições como vinho partilhado, e sinto-me menos monstro. O vinagre adapta-se, passeios no Parque Eduardo VII, onde crianças o afagam, ignorantes do sangue no pedigree. Ele corre, livre, e eu observo, pensando na lealdade canina, pura, sem condições, ao contrário do sangue humano. A Páscoa chega com sol tímido, fava e ovos pintados nas mesas de Portugal. Dirijo a Oeiras, o vinagre no banco, uma garrafa de vinho do Douro como ofrenda. A casa da mãe parece menor, as cortinas amarelas desbotadas, e ela abre a porta com braços abertos, mais magra, os olhos fundos como poços. João. Meu menino. Abraça-me, cheirando a sabão e lágrimas,
e o vinagre lambe-lhe as mãos, perdoando o que eu não posso. Sentamos na cozinha, mesa posta com borrego assado e salada de alfaces, o rosário ao lado do prato dela. Conte-me tudo, digo, cortando carne tenra. Ela fala, voz trêmula, o funeral do Antônio em Cascais, chuva fina como agulhas, a Sofia ausente com malas feitas. Ela culpou-me a mim, disse que criei um assassino. Eu assinto, e o dinheiro? Usado para quê? Ela baixa os olhos, viagens, o Audi, joias para a Sofia. Pensava que trazia felicidade. Felicidade. A palavra é fantasma. O vinagre come ossos no chão, crocante, e a conversa flui como rio após chuva, memórias do pai pescando atum, natais com rabanadas doces, o dia em que o Antônio me empurrou da bicicleta em Mafra, culpando o cão invisível. Rimos, lágrimas misturadas, e no fim, ela toca-me a mão, perdoa-me, João. Fui fraca. Eu aperto, perdoo, mãe. Mas o passado não some, ensina. Saio ao anoitecer, o mar de Cascais rugindo ao fundo, e prometo voltar. No carro, o vinagre adormece, e eu sinto paz frágil, como vidro reparado. Dias voltam à rotina, oficina, passeios, noites com Superboc e fado no rádio. Mas ecos persistem, um detetive liga, voz formal, Sr. Costa, podemos falar. O caso reaberto por nova testemunha. A Sofia, claro. Marquei encontro num café em Belém, pastéis quentes como distração. Ele chega, fato cinzento, bloco de notas, conta a sua versão. Eu conto, o roubo, o cão, a invasão da casa na alma. Ele anota, impassível, vingança não é defesa, Sr. Costa. Mas nos olhos dele, dúvida, talvez histórias semelhantes em família dele, aguarda intimação, diz, e vai-se, deixando-me com o cheiro de pastel e incerteza. A mãe visita-me uma semana depois, tremendo no autocarro da Carris. Cozinhamos juntos, caldeirada de peixe, especiarias a encher a casa. O vinagre à prova, lambendo panelas. Falamos da Sofia, divorciada, sozinha em Coimbra, bebendo demais. Eu sinto pena, mínima, ela escolheu o Pedro. A mãe suspira, escolhas destroem. O verão chega, calor pegajoso de Lisboa, e eu mudo, barba feita, camisa nova, encontros casuais num bar de fado em Alfama. Conheço a Ana, a do Canil de Loures, agora gerente de um abrigo em Telheiras. Lembras-te do vinagre? Pergunto. Ela ri, como esquecer? Trouxeste-o de volta à vida. Namoros devagar, beijos salgados como mar, e ela cura feridas com mãos gentis. Mas o tribunal chama, audiência em setembro, no Palácio da Justiça. Visto o fato do pai, puído mas digno, e entro com o advogado, um tipo de Setúbal, amigo do Rui, que cobra barato por justiça popular. A sala é mármore frio, juízes de toga negra como corvos. A Sofia testemunha primeiro, voz afiada, ele planeou tudo, Écar, mentiras. Um psicopata. O público murmura, jornalistas anotam. Eu subo ao banco, voz firme, eles roubaram-me a herança, invadiram a minha casa, maltrataram o meu cão, o único leal. No restaurante, foi pânico, não plano. O juiz assente, e o detetive confirma, falta de premeditação, indícios de provocação. A mãe testemunha por último, voz quebrada, o meu filho sofreu. O outro errou primeiro. O verdito vem semanas depois, prisão suspensa, 3 anos de condicional, terapia obrigatória. Saio livre, o ar de Lisboa doce como melão alentejano. A mãe espera fora, abraçando-me, ressuscitaste, João. A vida recomeça, oficina próspera, Ana mudando-se para o bairro alto, o vinagre com o irmãozinho, um cachorro resgatado de Sintra. A família. Fragmentos, jantares esporádicos em Oeiras, sem o Antônio, mas com histórias que curam. A vingança foi o vinho azedo, agora, bebo o doce. O outono pinta Lisboa de tons ocre e castanho, folhas de plátano a dançar nas calçadas como confetes de um carnaval melancólico, e eu caminho com Ana pelo Jardim da Estrela, o vinagre à frente com o cachorro novo, o pipoca, um mestiço magro de olhos curiosos. Ela segura-me a mão, dedos entrelaçados como raízes de sobreiro, e sussurra, estás diferente, João. Mais leve. Eu sorrio, beijando-lhe a testa, o peso foi para o Tejo. Flui agora. Mas no fundo, sei que cicatrizes coçam, especialmente quando o vento traz ecos de uivos passados. A condicional é uma coleira invisível, relatórios mensais ao probation officer, um tipo seco chamado Vasco Enxabregas, que me faz perguntas como sonha com o irmão. Respondo honestamente, às vezes, mas como lição, não fantasma. Ele assente, anotando, e aprova as sessões de terapia, um psicólogo em Campo de Ourique, o Dr. Alima, com óculos grossos e voz suave como vinho branco. Lá, desenterro o pai,
as surras em Cascais, o cheiro de sal e medo, o Antônio a rir por trás. Trauma geracional, diz o Dr. Alima. A vingança foi o teu grito. Eu concordo, e saio mais forte, como motor afinado. A oficina floresce, novos clientes, o Mercedes de um advogado rico que elogia o meu toque português. O Sr. Mendes promove-me a chefe de equipa, salário melhor para noites com Ana em restaurantes de Alfama, cataplana fumegante, fado ao vivo com guitarras que choram. O Vinagre e o Pipoca brincam no apartamento, mordendo bolas de ténis, e eu penso, esta é a família que escolhi, não a que me foi imposta. A mãe integra-se devagar, domingos em Oeiras, ela cozinhando tripas à moda do Porto, eu levando vinhos do Douro. O Rosário ainda gira, mas mais lento, e ela conta histórias suaves, o dia em que me ensinou a nadar em Ericeira, ondas lambendo os pés pequenos. Eras o meu anjo, João. Ainda és. O perdão flui, bidirecional, e o fantasma do Antônio desvanece. Visitamos a sepultura em Cascais uma vez, flores de alecrim no mármore, e ela reza por ambos. Descansa, filho. O ódio acabou. A Sofia reaparece inesperadamente, uma carta de Coimbra, caligrafia elegante mas trêmula. João, errei ao testemunhar. O Pedro era ilusão, tu foste real na dor. Posso ver as crianças? O divórcio custou-me tudo. As crianças, Tomás e Inês, agora com 9 e 7, órfãos de pai, avó como âncora. Eu respondo, neutro, vem a Lisboa. Fala com a mãe. Ela chega uma tarde chuvosa, mais magra, olhos inchados, e abraça-me ao quarto. Obrigada por não destruires mais. Conversamos no café do Bairro Alto, cafés quentes, e ela chora. O Antônio era ambicioso, mas vazio. Tu tens alma. Deixo-a ir, sem rancor, a vingança saciou-se. O inverno traz neve rara em Lisboa, flocos dançando no chiado como açúcar em fios, e eu proponho a Ana no mirador de Santa Catarina, casa comigo. Com cães e tudo. Ela ri, lágrimas geladas, sim, João. Para sempre. A família cresce, casamento simples em Sintra, com a mãe como madrinha, o Zé da oficina como padrinho bêbado, o Vinagre com laço no pescoço. Mas o passado lateja, um sonho recorrente, o pescoço do Antônio sob os dedos, uivos do cão misturados. Acorde suado, Ana a acalmar, foi defesa, amor. Vivo agora. O agora é bom, gravidez de Ana revelada na primavera, barriga arredondante como colina do Douro, e eu preparo o berço, pintando de azul céu. A PJ fecha o caso oficialmente, arquivado por falta de provas adicionais. O Vasco, o officer, aperta-me a mão na última reunião, fizeste bem em enfrentar. Portugal perdoa os seus. Rio, não perdoa. Ensina. Verões voltam, praias de Cascais lotadas, e leva a família, mãe, Ana grávida, cães, para piqueniques na areia. O mar lava, ondas sussurrando absolvição. O bebê nasce em setembro, um rapaz, Miguel, olhos castanhos como o vinagre, choro forte como um motor novo. Anos passam, Miguel corre com os cães no jardim, a mãe conta-lhe histórias do avô pescador, sem as surras. A Sofia visita esporadicamente, tia distante mas afetuosa, com presentes de Coimbra, livros de Camões para o miúdo. Eu escrevo o livro, afinal, Sangue e Lealdade, Memórias disfarçadas de ficção, publicado por uma editora pequena em Porto. Vende bem em feiras de livro, leitores a aproximarem-se, a tua dor é a minha. O vinagre envelhece, pelo grisalho, mas olhos ainda brilhantes, deitado aos pés enquanto escrevo. O ciclo fecha numa noite de fado em Alfama, Ana, Miguel no colo, mãe ao lado, e eu a ouvir, estranha forma de vida, voz de Marisa cortando o ar. O ódio foi estranho, sim, forma de vida que me moldou. Agora, vivo a verdadeira, família tecida de perdão, lealdade canina, e o pulsar de Lisboa no sangue. 10 anos após o sangue na calçada de Alfama, Lisboa acorda-me com o seu bulício eterno, elétricos rangendo nas colinas, vendedores de castanhas assadas a fumegarem nas esquinas, e o Tejo a refletir o sol do meio-dia como espelho partido. Tenho 48 anos agora, linhas no rosto como calçadas do Bairro Alto, mas os olhos ainda ferozes, temperados pelo tempo. O vinagre partiu há 2 invernos, enterrado no jardim de Sintra sob uma oliveira que plantámos juntos, a lápide simples, leal até ao fim. O Pipoca assumiu o trono, grisalho mas vigoroso, e Miguel, com 10 anos, ensina-lhe truques novos, risos e quando na casa que expandidos com um quarto extra. Ana é o meu porto seguro, professora de história numa escola em Belém, com curvas suaves da maternidade e um sorriso que ilumina mais que o sol de Évora. Hoje, aula sobre essa, diz ao pequeno almoço, servindo pão com chouriço e café. Eu beijo-lhe o pescoço, conta-lhe da vingança em O Primo Basílio, lições eternas. Ela ri, e Miguel intervém, pai, conta a tua história de novo. A do cão e do tio mau.
Eu hesito, e ditei a narrativa para ele, um conto de heróis e vilões, sem o sangue cru. Um dia, filho. Quando fores grande. A oficina é minha agora, comprei-a do Sr. Mendes aposentado, expandindo para elétricos modernos, híbridos que ronronam suaves. O Zé é o meu braço direito, tatuagens desbotadas mas mãos firmes, e contamos piadas sobre clientes ricos que tratam carros como esposas. Este BMW chora por ti, chefe, diz ele, e eu rio, óleo nas unhas como medalhas. A mãe, aos 72, vive connosco desde o enfarte dela há um ano, quarto no andar de cima, com vista para o castelo de São Jorge. Ela borda mantas para Miguel, reza o rosário devagar, e à noite, partilhamos vinho do Alentejo, memórias filtradas pelo tempo. O António visitou-me em sonhos ontem, diz uma vez, voz suave. Perdoou-nos. Eu assinto, apertando a mão dela, bom. O ciclo fechou. Ela sorri, olhos úmidos, tu fechaste, João. Meu herói relutante. A Sofia estabilizou, casada de novo com um professor em Coimbra, visitas anuais com os miúdos, Tomás, 18, engenheiro em formação, e Inês, 16, bailarina graciosa. Eles chamam-me tio João, ignorantes dos detalhes sombrios, e Miguel adora os primos, brincadeiras de futebol no terreiro do Paço. Família é bagunça boa, diz Tomás uma vez, e eu concordo, sentindo o peso antigo dissolver como açúcar no chá. O livro vendeu o suficiente para uma segunda edição, com prefácio da Ana, uma jornada de dor à luz. Leitores escrevem cartas, de Porto a Faro, a tua história salvou a minha família. Faço palestras em bibliotecas, voz rouca contando como o amor por um cão me ensinou humanidade. O público aplaude, e eu saio humilde, o pipoca à espera no carro. Verões em Cascais, casa alugada na Praia da Conceição, mar a lavar areias douradas, churrascos com borrego e salada russa. A mãe reza pela alma do pai, Miguel constrói castelos de areia, Ana lê essa debaixo do guarda-sol. Uma tarde, enquanto o sol põe-se em tons de laranja e púrpura, reúne-nos na varanda, esta é a nossa vingança, viver bem, amar fundo. Eles brindam com sumo e vinho, risos misturando-se às ondas. O sonho do António visita menos, agora um sussurro, obrigado, irmão. Pelo fim. Acordo sereno, Ana ao lado, e sei que a frieza se foi, substituída por calor humano, português, resiliente. Miguel pergunta um dia, aos 12, pai, mataste mesmo o tio? Eu paro, honestidade como faca, defendi o que amava, filho. Erros ensinam perdão. Ele assente, maduro além dos anos, como o vinagre perdoou a mamã por o abandonar no canil. Rimos, e o ciclo renasce, não de ódio, mas de lição. Agora, aos 50, escrevo o epílogo, Lisboa pulsa, família floresce, e eu, o vingador improvável, encontro paz no latido do pipoca, no abraço de Ana, no boa noite, de Miguel. A família prendeu o cão, invadiu a casa, mas eu reagi sem piedade, e com piedade, reconquistei a alma. Portugal, terra de fado e fadiga, ensina, a dor passa, o amor